Forfeit the game before somebody else takes you out of the frame and put your name to shame. Cover up your face. You can't run the race. The pace is too fast. It just won't last.
sozinho, pra quando não andar com o cara frente já, né? Pior que eu vou andar com o cara atrás. É, atrás também. Eu fico incomodado com o cara atrás. Sabe, vai sozinho, cara.